Daqui, nem niente, non potevo tirare, fui davanti a mamma. Tirei a mamma. Eita! Assim mesmo que o menino nasce aqui em casa, tudo assim espetado. Ai, é? Depois, e o Júnior ficou dizendo, que cabelo estranho é esse? O quê? Nasce que assim, gente, todos eles. Ele ficou mal dentro de mim, eu tava dizendo pra ele, ó. Oxe!